Noite de segunda-feira, mais um acidente sendo registrado aqui na 174, aqui na chamada Três Pistas, saída da cidade de Pontes Lacerda. De acordo com informações do motorista Manuel Mota, por muito pouco, ele acabou não se envolvendo em um acidente frontal. Isto porque o condutor de uma picape estrada descia na contramão aqui nesse local. Inclusive, no asfalto, aí é possível observar as marcas da frenagem ocasionada aí por parte do motorista da carreta. Carreta esta carregada com calcário, pesada, e ele conseguiu desviar, aí tirando o veículo para a pista contrária. Um abarroamento e a picape estrada acabou perdendo o controle, saiu da pista, ficando aí com as rodas para o alto. Inclusive, um dos pneus, olha onde ficou aqui, e a caminhonete parando logo à frente, aproximadamente uns 20 metros do local do impacto aqui na 174. O motorista deu outras informações, falou do susto, já que o condutor, o motorista da picape estrada, acabou invadindo a pista contrária e por muito pouco não foi registrada uma tragédia aqui neste local. Não, eu estava ouvindo ali, ó, descendo aqui, sentindo, chegando Lacerda, e o senhor na minha mão, na contramão aqui, né? Aí eu fiquei vendo aquilo, fiquei esperando até a última ver qual que ele ia tomar a decisão, porque eu não entendi o motivo dele estar na contramão, entendeu? Porque normalmente acontece muito esse pessoal entrar aqui na contramão para entrar no sítio. Aí eu peguei e vi o que ele ia fazer, ele não resolveu nenhuma. Aí eu peguei, você pode ver, tem frenagem ali, ó. Eu joguei para lá, porque senão eu ia bater de frente com ele e infelizmente o pior ia acontecer. Quando você chega lá no alto, que você começa a fazer a descida, você já percebeu que ele vinha na contramão? Não, tava normal, entendeu? Tava normal. Aí do nada ele atravessou a pista, entendeu? Ele começou a descer e começou a jogar pro meu lado. Aí eu fiquei sem entender, até então achei que tinha acontecido alguma coisa, tinha passado mal. Aí nada. Aí chegando aqui eu vi que ele não ia voltar pra pista dele, pra não bater de frente com ele, porque infelizmente a desgraça ia ser grande, eu peguei e joguei. Porque você pode perceber que minha freada ali, eu jogando pra lá pra não bater de frente com ele, senão o pior ia acontecer com ele, com a esposa dele. E nesse momento em que você desvia do condutor da caminhonete, por muito pouco não se envolve em um outro acidente, se tivesse vindo outro veículo contrário. Sim, graças a Deus, cara. Mais uma vez, graças a Deus, porque se vem outro cara descendo também, aí eu tinha que escolher, infelizmente, né, ou quem que ia bater. Porque se eu podia morrer inocente por... Não sei o que aconteceu com o senhor, se ele... Não sei, eu não entendi. É a primeira vez que você se envolve em acidente? Sim. Eu trabalho já quase 4 anos. Trabalhei 3 anos em ônibus, puxando passageiro e tudo mais. Graças a Deus, nunca envolvi nada. Infelizmente, dessa vez, eu fui contemplado. No primeiro momento, quando você chega aqui no local do acidente, como é que estavam os ocupantes da caminhonete? O senhor estava sentado ali, a senhora sentada, e o senhor estava tentando acalmar ela, entendeu? Aí eu tentei chegar, porque a primeira coisa que você fazer, né, cara, é dar socorro, prestar socorro. Independentemente do que pode acontecer, eu parei e já vim correndo pra cá pra ver o que podia ajudar. Aí, graças a Deus, o PM já tava chegando também por aqui. Aí foi o SAMU, pegou, graças a Deus, primeiramente a Deus, não deu o pior, não aconteceu com ninguém. De fato, a carreta e o motorista nas mãos de Deus. E por que não do outro veículo? Olha só onde houve aí o choque mecânico. Momento em que o motorista da carreta conseguiu tirar praticamente todo o veículo da sua pista, já que o motorista da picape estrada descia na contramão. Um risco muito grande, tanto o motorista da carreta, já que é um veículo bitrem, carregado com calcário, bastante pesado. E aí a gente observa aqui o choque, onde ocorreu a pancada na lateral aqui da cabine desta carreta com placa da cidade de Cáceres. Mais um acidente sendo registrado na 174, noite de segunda-feira. A presença aí da equipe do Corpo de Bombeiros, que inclusive fez o resgate do casal, encaminhando mesmo para o Hospital Vale do Guaporé. A guarnição foi acionada para o acidente de trânsito ali nas Três Pistas, sentido Cáceres, depois do posto Iu. Chegando no local, tanto o casal estava sentado na via, o motorista ele estava tranquilo, deambulando no local, só a sua companheira estava com as escoriações, reclamando de dores no membro superior. Aí a gente fez o atendimento, né, pré-hospitalar, e conduzimos para o hospital. Pela forma que o veículo ficou, eles chegaram a ser projetados para fora do carro ou não?
O veículo ele ficou capotado, né? Tombado. E segundo o relato, eles saíram do veículo, né? Não foi informado se alguém ajudou, se teve algum terceiros ali ajudaram, né? Mas ocorreu tudo bem. A princípio, pela gravidade olhando pela visão do que ficou o veículo, eles estão bem. Apenas escoriações? Apenas escoriações, né? Só a senhora, que ela estava reclamando de muita dor no braço, né? Aí provavelmente vai passar por uma raio-x para saber se teve uma fratura ou não. Mas aparentemente só escoriações.